Olá, bom dia. São 10 horas e 53 minutos. Hoje é segunda-feira e a semana do programa da comunidade está apenas começando. Bom dia, Márcia Lasmar. Bom dia, Amaral. Um ótimo dia para você que está aí do outro lado acompanhando a gente. A partir de agora você vai ficar aí 1h30 com muita informação, com muita notícia, com diversão, com dicas que a gente sempre dá todos os dias aqui no programa da comunidade e participando conosco. Sabe que o programa é uma via de mão dupla aqui. Você participa conosco daí, a gente rebate daqui e manda para os órgãos a sua denúncia, as suas reclamações, para que a gente veja a nossa cidade cada vez mais bonita, com as ruas asfaltadas, com infraestrutura legal e com muita qualidade de vida. E o nosso telefone para contato para você participar é o 3307-3951 e 3307-3952. É isso mesmo, Márcia Lasmar. Nós estamos ao vivo para Parintins e Tefé e também para a região metropolitana de Manaus, no Careiro da Várzea, Careiro Castanho, Manaquiri. Você que nos acompanha em Iranduba, Manacapuru, obrigado pela audiência de todos os dias. Já estamos também ao vivo para Coari em caráter experimental. Nossos transmissores em Coari já passam a operar de maneira experimental. Estamos fazendo ajustes necessários no sinal, mas já estamos chegando com o nosso sinal em Coari, com a tendência a melhorar a cada dia. A gente já está dando o ar da graça lá em Coari, né, Amaral? Já está dando o ar da graça, já está acompanhando a gente aos pouquinhos. Esse negócio de ar de graça é contigo. É comigo mesmo. Por isso que eu falei. E você que está aí do outro lado pode também ficar muito bem informado com o nosso Agora Impresso, edição de número 1069, segunda-feira, 20 de abril de 2015. Está aqui em minhas mãos. Sidomir, que está ali na 1, vai pegar aqui o detalhe para você. E a gente destaca também hoje no programa da comunidade essa manchete do nosso Agora Impresso: travesti mata dona de casa com 7 golpes, 7 facadas. A gente vai mostrar hoje a matéria que repercutiu aí e que ainda repercute nesse fim de semana aí, essa tragédia, né, que a gente vai trazer para você. E outros destaques também no Agora Impresso, como futebol, falando aí das últimas notícias. E hoje, que é segunda-feira, você também acompanha o caderno de empregos. Olha, tem aqui, ache seu emprego, o nosso destaque aqui de empregos. E estão procurando auxiliar de escritório e a Merilane Vaz procura emprego na área administrativa. Página 13, economia, para você que está ficando aí e quer ser empregado. Não tá, 1º de maio está chegando aí, dia do trabalhador. Tem muita gente que não vai poder comemorar empregado. E no Agora Impresso você confere aí as principais vagas de emprego da cidade. Muito bem, além disso você fique bem informado por meio do nosso portal de notícias, o www.entempo.com.br. As informações aqui da capital, como você sabe, sempre em primeira mão, quentinha, um toque no seu aparelho de celular, tablet ou no seu computador pessoal. O portal Em Tempo, além de tudo isso, ainda lhe oferece a oportunidade de conectar-se e navegar ao som de uma seleção musical especialíssima da nossa equipe da Rádio Web Em Tempo. É só acessar www.entempo.com.br. E ouvir música de qualidade, isso que eu acho legal, né? Muita música de qualidade na nossa Rádio Web. No portal você também confere as edições impressas do nosso Agora e do nosso Jornal em Tempo e muitas outras informações em tempo real. Essa é a característica do nosso portal. Vamos aos destaques de hoje do programa da comunidade. São 10 horas e 56 minutos. Começamos com um caso lamentável. Briga de bar acaba em morte. Travesti mata mulher com gargalo de garrafa e canivete na zona, no Educando, zona sul de Manaus, uma tragédia. Os detalhes sobre este caso nós vamos mostrar, logicamente, ao longo desta edição do programa Agora. E o autor desse crime ainda é procurado pela polícia. Fim de semana violento nas nossas estradas, acidentes fatais no fim de semana. Pelo menos 3 pessoas morrem em acidentes de trânsito aqui na capital. O trânsito continua matando e o motorista imprudente é o principal protagonista dessa infeliz notícia que a gente vai trazer hoje. E ainda na ronda policial, a polícia prende trio acusado de praticar furtos na zona sul da cidade. Tem a denúncia da comunidade que vem do conjunto João Paulo II, um barranco ameaça famílias, ele está prestes a desabar. Várias pessoas não sabem mais o que fazer. Ligaram para o programa da comunidade, nós vamos mostrar mais este caso em detalhes aqui. E ainda, sem desculpas para o sedentarismo, viu? Melhor Idade participa de evento para promover atividade física
depois dos 60. Eles escolheram a Ponta Negra de Manaus para dar exemplo de como não ficar parado. E tem muita gente que não passou nem dos 30 e já vive aí meio parado. E gente que já passou dos 30 também, demais, Amaral, né? E futebol, Fast ganha do Iranduba por 3-0 no estádio Carlos Amit e sobe para a terceira posição do Campeonato Amazonense. A briga pelo G4 tá cada vez mais emocionante no nosso Campeonato Amazonense de Futebol, mas infelizmente ainda tem aquelas notícias lamentáveis de brigas de torcida. Tudo isso você vai acompanhar a partir de agora ao vivo, direto dos estúdios da TV em Tempo, em mais uma edição do Agora, o seu programa da comunidade, diariamente aqui comigo, com a Márcia Lasmar e toda a nossa equipe que já está a postos.